wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just hoje esse vídeo está um pouquinho diferente, porque eu resolvi te trazer para minha caminhada matutina, te trazer um pouquinho para aquilo que eu faço todos os dias pela manhã. Aqui é a região onde eu moro, que fica no centro da Califórnia, perto do Parque Yosemite. Nós estamos mais ou menos a 30 minutos da entrada do parque. Ali estão os meus vizinhos. Alguns deles. Eu considero extremamente importante esse momento do meu dia. Outro dia eu disse para o pessoal aqui da minha equipe que apenas tomar conta de mim já é um trabalho imenso. E eu tenho que compartilhar com você de que uma das coisas que eu mais gosto de fazer é simplesmente tomar conta de mim. A caminhada da manhã faz parte desse tomar conta. Eu acordo todos os dias por volta das 7 da manhã e eu passo entre 15 minutos até uma hora sentada, deixando os pensamentos acontecerem, observando e prestando bem atenção que eu não sou esses pensamentos. Às vezes eu me lembro do sonho que eu tive. E eu sei que muitas pessoas me perguntam a respeito de sonhos. E eu não sei o que os sonhos significam. E eu não dou, na verdade, muita importância para eles. Apenas observo os sonhos, que são como os pensamentos. Então, eu me visto e logo saio para caminhar. Eu gosto de caminhar todos os dias por volta de uma hora. Às vezes eu caminho um pouco menos, às vezes mais. E eu deixo simplesmente os meus pés me levarem onde eles quiserem ir, aqui nessa região. Caminhar para mim é como uma meditação. Eu observo os pensamentos chegando e eu observo assim como eu olho as árvores, o chão, as casas e percebo como a mente cria todos os pensamentos. Eu vejo uma árvore como aquela ali. E meus pensamentos vão e pensam, como será que é ser uma árvore?
como será que é não me movimentar, não ir de um lugar para o outro? E quando eu vejo um animal, também eu percebo que os pensamentos vão. E eu percebo o quanto a mente os cria. Eu não penso nada. A mente cria pensamentos, eles surgem. Eu te convido a caminhar comigo, percebendo como a sua mente cria os pensamentos. Conforme eu vou percebendo, eu vou simplesmente entendendo que eu sou algo diferente. Eu sou aquele que percebe os pensamentos. Caminhar dessa forma é como uma meditação. Eu percebo também o meu corpo, como ele gosta de se movimentar. Eu percebo cada som à minha volta, um animal, os pássaros, o som dos meus passos no chão. A minha respiração. Pensamentos acontecem todo o tempo. Eu não sou esses pensamentos. Eu apenas os observo. Apenas ouço o falatório interno. E então, pouco a pouco, a cada passo que eu dou, os pensamentos vão silenciando. Porque eu não dou atenção para eles. Eu percebo ali a terra, as folhas secas, o asfalto, uma casa ali, as pedras. E eles são o que são, sem que eu interprete nada, sem que eu queira alguma coisa diferente do que eles são. E se eu conseguir levar isso para tudo na vida, as coisas são o que são. Eu não quero nada diferente. Então, a vida fica muito mais tranquila e eu tenho paz. Essa caminhada, para mim, é o momento mais importante do meu dia. E se algum dia, às vezes, eu não posso fazer, porque está chovendo muito,
porque está nevando. Eu sinto falta. Então, passando essa mensagem aqui para você e te fazendo esse convite. Será que você consegue inserir na sua vida um pouco dessa caminhada? Não importa onde você mora. Eu fiz a escolha de morar num lugar assim, mais afastado. A cidadezinha onde eu moro tem 1.500 habitantes. Eu escolhi morar bem pertinho da natureza. Os meus vizinhos são os veadinhos, os perus selvagens, os esquilos. Eventualmente eu vejo uma pessoa. Se você conseguir inserir na sua vida, não importa onde você mora, qualquer lugar, na cidade, no campo, onde for, esse momento seu, esse momento onde você simplesmente caminha e você percebe que os pensamentos acontecem e que você apenas os observa e que você tem todo o poder e a liberdade de dizer: agora silenciem cada vez mais. Você pode caminhar comigo todos os dias. E eu posso caminhar com você todos os dias. Porque nesse lugar, na ausência de pensamentos, é um lugar aqui, ó, no nosso coração. E nesse lugar a gente se encontra. Como eu te disse, eu moro pertinho desse parque chamado Yosemite. E pelo menos uma vez por semana eu vou até lá. Às vezes duas, às vezes três. E hoje eu quero te convidar para ir comigo. E eu vou te mostrar um pouco mais desse parque. E um pouco mais do que para mim é viver com a natureza. Smiling, making plans, hiding behind the shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get it. Always shining bright, but if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without.